Como é que você constrói lugares de confiança? Como é que uma criança pode ler no ambiente que esse ambiente é um ambiente acolhedor e que ele pode ser capaz de suportar aquilo que venha a ser dito? É também papel da escola ter uma estrutura para lidar com essas situações, não só identificar e fazer o encaminhamento. Com muito cuidado, é claro, para não expor a criança e essa situação, mas é um cuidado que não fica só no educador ou só no psicólogo, que fica em várias instâncias da escola. Tiveram meninas nesse meu percurso de trabalho aqui que eu vi que precisava para além, e foi mais de uma menina, que precisava, assim, todos os dias eu ter na minha rotina um momento que ela chega na instituição e a primeira coisa que ela sabe que ela pode fazer, se ela se sentir à vontade naquele dia, é vir conversar comigo individualmente, numa sala. Então, essa proposta pedagógica de organização da rotina possibilitou um espaço de fala.